Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Matheus. Eu sou a Fabíola, você está no canal Trascendendo e hoje nós estamos começando um vídeo aqui que vai fazer parte de mais um quadro nosso. Esse vai ser um quadro de curiosidades do mundo. A gente já tem um outro quadro aqui que é de culinárias, a gente vai deixar aqui no card a playlist para vocês darem uma olhadinha para quem ainda está chegando agora, né? E hoje nós vamos falar sobre um país muito bonito que a gente tem vontade de conhecer, que é a Islândia. E o Matheus vai falar um pouquinho sobre pra você. A Islândia é uma ilha que foi formada devido à grande atividade vulcânica naquela região. Ela é considerada a segunda maior ilha da Europa, só perdendo apenas para a Grã-Bretanha, né, que no caso é a maior de todas. A Islândia é considerada também um dos países mais felizes do mundo, com altas taxas de alfabetização, né, ou as maiores, vamos se dizer assim, do mundo, e também a igualdade social lá é muito grande, então esses são fatores bem interessantes de lá. É conhecida também como a terra do gelo e do fogo, por conta das suas grandes geleiras e também dos seus grandes vulcões, que ainda estão em atividade. E quando se fala em aurora boreal... Tá pior que eu, filho. E quando se fala em aurora boreal, não podemos deixar de citar a Islândia. E quando se fala em Islândia, a gente não pode deixar de citar a aurora boreal, que é um fenômeno da natureza que atrai muitos turistas, né, para a região. Ele se origina pela força dos ventos solares que entram em contato com um campo magnético terrestre, e aí formam aquelas luzes coloridas, né, que a gente vê nas fotos. E agora vamos para as curiosidades. Curiosidade número 1. Na Islândia não há mosquitos, tampouco os insetos. Por quê? Por conta do seu clima, né? Devido aos congelamentos e degelos que acontecem a cada ano na Islândia, esses tipos de insetos e até mosquitos, eles não têm uma casa para se reproduzir, porque não se formam lagoas, o que seria basicamente o local apropriado para que se formassem as larvas e para que os mosquitos e insetos eclodissem. Então, lá, para quem não gosta de mosquito e inseto, é o lugar. Curiosidade número 2. Na Islândia não tem McDonald's. Como assim, Fabio? Na Islândia não tem McDonald's? Aquele povo sobrevive sem um lanchinho gostoso? Isso mesmo, não tem McDonald's lá. Tinha algumas filiais, né, lá no país, só que devido à crise financeira de 2008, os ingredientes foram ficando muito caros, a importação estava ficando muito cara. Então, acabou fechando, né, e não a reabriram. O último cheeseburger que foi produzido lá, ele foi exposto em um museu a partir de 2009 e tá lá exposto. Pra quem quiser ir lá ver o último cheeseburger feito por um McDonald's na Islândia, tá lá. Curiosidade número 3. A Islândia é considerada como um dos países mais seguros do mundo. Isso se deve à sua baixa taxa de criminalidade no país, né? E também ao senso de igualdade dentro da própria sociedade entre eles, porque essa questão de famoso e pessoas que não são famosas ali não tem muito disso, né? Por conta da sua população ser pequena, então normalmente é muito comum você andar pelas ruas e encontrar pessoas que são famosas, né? Então isso é bem interessante. E todo mundo se conhece, né? As pessoas se conhecem ali. Exatamente. Curiosidade número 4. Lá na Islândia, as pessoas não têm sobrenome, aqui, como a gente tem aqui no Brasil, né? O Silva, Oliveira. Lá, quando um menino nasce, ele pega o nome da mãe ou do pai e acrescenta-se o son no final, S-O-N. E quando a menina nasce, pega o nome da mãe ou do pai e acrescenta daughter. E aí fica, por exemplo... Forma-se o sobrenome, né? Por exemplo, no caso do Matheus, né? O nome do pai dele é Aparecido, aí fica Aparecidson. Matheus Aparecidson. Ah, interessante, gostei. Diferente, diferente. Curiosidade número 5 sobre a Islândia, que é um país de escritores. Você sabia disso? Não sabia. Exatamente. Lá, de cada 10 cidadãos islandeses, ao menos um publicou um livro na sua vida, pelo menos. Isso se deve também à cultura deles de escrita e leitura, que desde
jovens, eles aprendem, né? Tem todo esse incentivo, né, nas escolas, tanto é que, se eu não me engano, a educação deles é considerada como uma das melhores do mundo também. Então, esse é um fato bem curioso, porque aqui no Brasil a gente tem a média de menos de 2,5 livros por ano, se eu não me engano, de leitura, né? Então somos um povo bem, ó, ruim, esquisito. Curiosidade número 6. Na Islândia tem 13 tipos de Papai Noel. Olha isso. 13 tipos, caramba. 13 tipos. E as crianças, elas têm que, elas colocam um sapato na janela 13 dias antes do Natal. E aí cada dia vai um Papai Noel diferente e deixa um pequeno presente lá pra elas diante do comportamento. Se elas tiveram um bom comportamento, eles, cada um vai lá e deixa um presentinho. Então, ó, as crianças ganham 13 pequenos presentes, né? E... enquanto a gente não ganha nada. Meu Deus. Nossa, que povo burguês. Aqui no Brasil, o... se você deixar o sapato na janela, é capaz de cara te roubar, velho. Papai não passa lá e te roubar. Curiosidade número 7 sobre a Islândia. O que que é? Será que você adivinha? Não adivinha, né? Não. É o Haukar, ou Haukarsh, não sei como que se pronuncia muito bem, pelo que eu ouvi no tradutor de islandês, é Haukarsh, que é estranho. Mas enfim, isso significa o quê? Tubarão podre. O que que seria isso? É um prato típico da Islândia que consiste exatamente em carne de tubarão podre. Olha só que interessante. Essa carne é do tubarão branco da Groenlândia. E o que acontece? A carne desse tubarão, ela é venenosa. Então você tem que passar ela por um processo de putrefação, não sei se é assim que fala, que é nada mais é que o apodrecimento da carne, para você poder comer. E aí depois, como ela fica comestível, né? Então, fica show de bola. Mas assim, para os aventureiros de primeira viagem, aconselha-se que você coma essa carne tapando o nariz, né? Porque provavelmente o cheiro não deve ser muito bom. E também tem uma espécie de cachaça islandesa que eles têm lá, que se chama Brennevin. Que aí diz que você toma ela e se torna mais suave, assim, o sabor da carne do tubarão. Então, é algo meio diferente, assim. Você encararia? Não. Ah, eu com certeza encararia. Eu acho que eu provaria pra ver como que é a experiência, mas... deixa aí nos comentários depois aí se você teria coragem de passar por essa experiência. Eu achei interessante quando eu vi isso, né? Se a gente for ver no geral, os hábitos alimentares deles são totalmente diferentes dos nossos, né? Então, por si só, a culinária já é algo... diferente. Curiosidade número 8 e última. A Islândia passa por longos períodos de dia e noite. Como assim? Devido a Islândia estar às margens do Círculo Polar Ártico, né? Na parte de cima do nosso globo terrestre, né? Tem uma elevada latitude. Ela passa por longos períodos em que é apenas dia, 24 horas o sol tá ali, a luz tá ali. E em outros períodos, né, de acordo com a rotação, vai ser noite. Então, imagina você ficar 24 horas à noite, né? Escuro o dia inteiro. Galera, só uma correçãozinha aqui, não são, na verdade, 24 horas sem luz, tá? Eles têm de 3 a 4 horas de luz solar ao longo do dia, nessa época do ano. Ainda mais na época de inverno, né? Que provavelmente deve ser essa época do sem luz. Frio, neve, tudo escuro. Então é um negócio bem doido, hein? E essas foram as curiosidades sobre a Islândia. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram, o que vocês acharam desse tipo de vídeo. Qual país vocês têm vontade de conhecer? As curiosidades, a gente tem aí mais uma listinha para trazer para vocês, né? É isso aí. Então não se esquece de se inscrever no canal, seguir a gente lá no Instagram, curtir aqui, comentar, compartilhar com seus amigos para ajudar a gente a subir esse canal aqui, né? Nós somos muito legais. Então, pessoal, é isso aí. A gente espera que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo dessa série. A gente está pesquisando outros países também para fazer mais vídeos para vocês. Até porque a gente também fica curioso em saber essas coisas que são distintas aqui da nossa cultura, né? E do nosso país. Sim. Então, acho que é isso aí, né, Fabíola? É isso aí. Vamos nos despedindo por aqui, né? Ficando por aqui. Então, até o próximo vídeo. Então, até, tchau. Tchau.